Sim, finalmente a RDC começou. Não, já vai chegar, já vai chegar. Para você que não sabe, a RDC é a Conferência de Desenvolvedores Roblox. É o evento mais importante do ano, porque é lá que o Roblox anuncia todas as novidades que estão para chegar na plataforma. A RDC tá acontecendo esse final de semana, então ela acontecerá durante a sexta e o sábado, então vou começar a sair as novidades. Mas antes de saber as novidades da RDC, aconteceu muitas coisas nesses dois últimos dias. E eu vou trazer nesse vídeo hoje as notícias que você precisa saber antes da RDC. Ok. Como os desenvolvedores vão ensinar as IAs do Roblox? Roblox teve um bug bizarro? E Roblox pode estar finalmente chegando ao PlayStation, entre outras notícias. Então desde já peço para vocês deixarem um like para ajudar a gente. Também é muito importante se inscrever e ativar o sininho. Então, vamos lá! Para vocês que acompanham o nosso canal de notícia, devem se lembrar que a gente anunciou alguns dias atrás que o McDonald's da Áustria estava fechando uma parceria com o Adopt Me e eles lançariam uma linha de brinquedos lá na Áustria. E bem, finalmente isso foi lançado e agora a gente tem as imagens desses brinquedos. A coleção de brinquedos da série 1, disponíveis até o dia 27 de setembro de 2023, apresenta animais como o crocodilo, a abelha, a vaca, o guaxinim, a zebra e o cardeal vermelho. Sim, série 1 porque aparentemente haverão outras séries, provavelmente essa parceria deve se estender. E como vocês podem ver aqui, os animais ficaram muito bonitinhos. Eles lembram bastante aqueles animais que vêm no kit dos brinquedos do Roblox do Adopt Me, só que numa versão um pouco maior. Vamos torcer para isso dar certo e para fazer bastante sucesso e talvez isso possa vir para o Brasil. Eu tenho certeza que não. Atualmente, o único console de videogame que tem disponibilidade para o Roblox é o Xbox, mas já se fala há muito tempo que o Roblox deve chegar ao PlayStation. Inclusive, esse boato acabou tomando mais força o ano passado, quando o Roblox anunciou uma vaga de engenheiro de software sênior para o console PlayStation. Então tudo indicava que finalmente o Roblox chegaria ao PlayStation, mas no meio desse ano essa notícia acabou dando uma esfriada, já que tinha saído a notícia que a Sony tinha bloqueado o lançamento no Roblox por preocupação com o público infantil. Não necessariamente eles estavam falando que não iriam lançar mais no Roblox, mas eles estavam dando uma segurada até tudo ficar certo. E bem, aparentemente, finalmente o Roblox vai chegar ao PlayStation. E a melhor notícia, que vai ser no PlayStation 4 e no PlayStation 5. Com o vazamento de alguns ícones dos botões do PlayStation nos arquivos da Roblox, provavelmente isso indica que estamos diante a ter um aplicativo oficial do Roblox em PS4 e PS5, e que está em desenvolvimento. Sim, alguns programadores fuçando nos códigos do Roblox acharam botões do PlayStation colocados lá no arquivo. Isso significa que o Roblox já está preparando a estrutura para trazer o Roblox ao PlayStation. E o bom é que eles acharam tanto do PS5, que é o PlayStation 5, quanto do PlayStation 4. Então, talvez muito em breve, teremos finalmente o Roblox na plataforma PlayStation. A gente sabe que vira e mexe o Roblox tem algum bug, e geralmente são bugs bem bizarros. E ontem não foi diferente, o Roblox teve um bug que deixou todo mundo preso no chão. A Roblox está com um bug que faz com que os jogadores fiquem presos no chão, ou em hangdown. Isso está acontecendo em todos os jogos. Sim, ontem aconteceu um bug bizarro no Roblox, com que fazia com que os jogadores ficassem presos no chão, ou até abaixo do chão, e eles não conseguiam nem sair e nem jogar. Felizmente, esse bug durou pouco tempo, coisa de alguns minutos, e depois foi resolvido. Alô? Já faz algum tempo que o Roblox anunciou que os planos deles é cada vez mais implementar IAs dentro do Roblox, ou seja, inteligências artificiais. Até o momento, ainda não temos muitas utilidades dentro disso, a não ser criações de textura, mas o Roblox pretende trazer isso cada vez mais, tanto para criação de mapa, criação de avatares, entre outras coisas. Só que você criar uma IA dá muito trabalho, porque basicamente você tem que ensinar ela a fazer as coisas. E aparentemente o Roblox pretende que isso seja feito pelos próprios desenvolvedores. Roblox parece estar permitindo que os desenvolvedores contribuam com scripts para treinar a IA, para aprender como criar scripts.
todas as inteligências artificiais, elas têm que ser treinadas, ensinadas a fazer alguma coisa. Por isso que você vê que muitas empresas liberam o chat GPT, entre outras IAs de criação de imagem de graça. Por quê? Para as pessoas usarem e ensinarem a IA como trabalhar, para depois futuramente isso ser pago. Dentro da Roblox não está sendo diferente. Eles estão liberando que os próprios desenvolvedores treinem a IA de como ela deve funcionar. Isso é muito bom por um lado, porque cada vez você vai facilitando o processo de criação dentro do Roblox. Isso é preocupante por outro lado, porque com o processo avançando, muitas pessoas podem perder seus empregos. Complicou. E como a gente disse aqui no começo do vídeo, hoje está acontecendo a RDC e a gente está bastante animado para as novidades que o Roblox vai anunciar. A gente deve lançar o próximo vídeo já com um resumão de tudo que aconteceu na RDC e no decorrer da semana a gente vai lançando vídeo falando de cada tema específico. É, tá bom. Caso você não saiba, a RDC ela acontece todo ano lá em São Francisco, na Califórnia, nos Estados Unidos. Ela acontece nesse Central Forum Mansion, que é esse galpãozão aqui gigante. Inclusive, você pode ver o pessoal já começando a montar as estruturas. E aqui você pode ter uma visão ampla de como é o lugar onde acontece a RDC. Um lugar realmente muito bonito. Provavelmente é por isso que a Roblox escolheu fazer aqui. Logo que o pessoal chegou de manhã, eles já tiveram que se registrar para participar do evento, mediante a convite, e logo depois tomaram um café da manhã, servido pela própria Roblox. Todo participante que participa desses eventos normalmente recebe um crachá de identificação, e na RDC não foi diferente, mas o legal é que da RDC, em vez de ser o nome da pessoa, a pessoa ela recebeu um crachá com o nick do Roblox, então vinha o seu nick do Roblox no crachá. Também é dado um item exclusivo todo ano para quem participa da RDC, tanto presencialmente quanto virtualmente. E nesse ano foi dado uma jaqueta de parceria com a Puma. Sim, eles deram uma roupa 3D que foi uma parceria entre a Puma e a Roblox. Que demais! E realmente o negócio lá é bem legal e é bem bonito o evento. Aqui você pode ver como ficou a entrada do evento, o pessoal chegando, as luzes e lá no fundo o palco onde rola as apresentações. E teremos representantes brasileiros participando da Roblox desse ano. Em relação a Bloxstar, ou youtuber de Roblox, a gente vai ter o Fê Batista participando lá por convite da própria Roblox. E como criador UGC, o Caio Cabral vai estar participando. Em relação a criadores de mapas, eu não conheço nenhum que tenha participado, mas é bem provável que sim, tem algum. Caso você conheça, inclusive, deixa aí nos comentários. E uma curiosidade diferente do ano passado, a RDC desse ano só vai poder participar quem for maior de 18 anos. Até o ano anterior poderia participar com 16, desde que acompanhado de um adulto. Esse ano não, é exclusivo para maiores de 18 anos, o que acaba excluindo muitos criadores do Roblox, inclusive criadores famosos, como o próprio Ryzen, criador do Please Donate. Mas ele teve uma sacada genial para marcar a presença dele no local. Criadores acharam uma propaganda do Ryzen, criador do jogo Please Donate, no ponto de ônibus do outro lado da rua do local da RDC. Nela podemos ver que está escrito Oi, e logo abaixo um QR Code, que leva para o perfil dele. Sim, o Ryzen alugou um outdoor num ponto de ônibus fazendo propaganda do perfil dele. Já que ele não pôde ir presencialmente na RDC, pelo menos o pessoal pode ver ele lá pelas propagandas da rua. O miserável é um gênio! Bem, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui então. Tinha bastante notícia interessante que saiu antes da RDC, então eu queria trazer logo para vocês para poder focar os próximos vídeos todos na RDC. Então, caso não seja inscrito ainda, se inscreve aí para vocês saberem todas as novidades que o Roblox vai trazer nesse ano e no próximo. Vamos ficando por aqui, até a próxima, pessoal. Tchau! To be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm yours.